Pessoal, vejam só o quanto Deus é bom e quão grandes são as suas misericórdias. Eu fui para a rua e fiz um vídeo, né? Estava muito feliz por esse vídeo. Aí voltei para casa para editar e postar. E todo mundo que faz vídeo tem um pouquinho de ansiedade, né? Para saber se vai ter uma boa aceitação, se o pessoal vão curtir, se vão comentar, se vão criticar. E ali eu postei o vídeo, estava muito feliz. E de repente saiu o primeiro comentário. E o comentário no vídeo dizia assim: seus vídeos são inúteis. Sem nenhuma criatividade, sem nenhuma objetividade, seus vídeos, todos eles, é um zero à esquerda. Não sei por que você faz vídeos. Aí ele disse até uma palavra que eu não vou nem dizer aqui, que vocês não merecem que eu diga essa palavra aqui. Seus vídeos, nota zero para você e para seus vídeos. Uma negação. Eu acho que você deveria parar de fazer vídeo há muito tempo. Não sei por que você faz esses vídeos. Cara, eu fiquei assim, besta. Eu disse, poxa vida, que comentário. Que comentário para levantar a moral da gente. Pessoal, eu pensei tanta coisa no momento, mas aí eu vi que aquele cara, aquelas palavras que queriam me colocar para baixo, eu vi que ali era coisa, sei lá, de inveja, do inimigo, de alguém negativo que não deseja o nosso sucesso, a nossa vitória. Por frações de segundos eu pensei em baixar a cabeça, mas também me levantei rapidamente e disse: eu não posso considerar isso aqui. Eu tenho que continuar, eu não posso parar. Aí eu me enchi de fé, me enchi de esperança e disse: não vou cair na onda dessa pessoa aqui não, essa pessoa negativa. Gente, se você convive com pessoas negativas, se afaste, não queira estar perto de pessoas que só colocam você para baixo, certo? Pessoas que só têm palavras para lhe destruir, para lhe entristecer, caia fora. Olha, eu vou te contar, eu fiz uma música que tá com um ano, fiz essa música, registrei, e um amigo meu, ele disse: de todas as músicas que você já fez, essa música aí foi a pior de todas. Ninguém vai parar para ouvir essa música. É uma música sem sentido. E eu fiquei triste. Eu disse: será, pô? Fiquei triste, mas gravei a música. E ele sempre dizendo: não procure fazer outro tipo de música. Essa daí não vai a lugar nenhum. Gente, eu tava em Mossoró, num supermercado grande, em Mossoró. Só para você ter uma ideia, um supermercado grande, que tinha perfumaria, farmácia, lanchonete, academia, loja de roupa fitness, loja de celular. Supermercado grande. Eu cheguei de manhã nesse supermercado, gente, tava tocando a minha música. Acredita? Me falaram que a minha música estava sendo tocada lá 4 vezes por dia. Uma de manhã, uma à tarde, 2 à noite. E de repente começou a sair vídeos em todo canto da internet. Tem vídeo até da Itália. Uma senhora de 84 anos dançando a minha música na Itália. Aí todo mundo começou a gravar vídeo com minha música. Pessoal, foi maravilhoso. Minha música tocou em 59 FMs. Porque eu não dei ouvido àquilo que meu amigo disse a mim. Depois ele disse: rapaz, aí a música que eu disse a você foi a música que estourou, né? Gente, que sirva de exemplo para você e para sua vida. Eu não sei o que você está passando. Eu não sei o que é que as pessoas têm dito do seu trabalho. Mas eu digo a você: continue lutando, continue perseverando. Acredite, trabalhe.
Acredite em você, no seu esforço, no seu talento e na boa vontade de milhares e milhões, milhões e milhares de pessoas nesse Brasilzão, nesse mundo, que gostam do seu trabalho, que te apoiam. Não vai na conversa de meia dúzia, não, de pessoas que querem ver a sua derrota, certo? Eu quero dizer para você que você vai conseguir. Continue fazendo seus vídeos, continue compondo, continue cantando, continue lutando pelos seus propósitos. E um dia vai dar certo. Um dia vai dar certo. Eu tenho muitos sonhos e um dia eu sei que um dia irão ser realizados. Eu sei que essa questão de blogueiro é muito difícil. Uma pessoa até disse a mim, homem, inventa outra coisa, mas eu amo isso, eu faço por amor, eu gosto. E é isso aí, eu vou lutar, vou continuar lutando e incentivando todos vocês a lutarem pelos vossos sonhos, pelos vossos objetivos, pelos vossos propósitos, certo? Um forte abraço de Sátrio Araújo para você, para o seu coração. TV Paraú, estamos juntos. Um abraço.